Olá, pessoal. Sejam bem-vindos. Eu vou só mexer aqui rapidinho. Aqui. Agora. É isso aí, galera. Vou terminar esse desenho que eu fiquei de terminar. E eu não sei se eu tô gostando muito dele, pra ser sincero. Mas eu comecei, vamos terminá-lo. Faz um bom tempo que eu não mexo nele, então eu não sei dizer aqui o que eu faço, sabe? Tô meio perdido. Mas eu vou só continuar a sombrear aqui as orelhinhas dele. Olá, Vulky! Seja bem-vinda! Fazendo aqui uma pintura digital. Nossa, eu tô muito enferrujada, não faço isso há tempos, desde que eu comecei a me empenhar mais nos quadrinhos. Ixi, Maria. Deixa eu só aumentar o som do negócio aqui. Beleza. Certo. Seja bem-vindo, seja mais bem-vindo. Nossa, gente, acabei de acordar, calma aí. Seja bem-vindo a outra pessoa que chegou. Se manifeste!
Tá indo. Não tô gostando muito dessa cor cinza. Acho que não combinou muito, sabe? Eu acho que a sombra devia ser mais roxa. Deixa eu passar uma sombra roxa depois. E aí, Nankin, seja bem-vinda! Vou passar um roxo. Roxo não, um rosa escuro, igual do fundo, na parte da sombra, porque eu tô achando que não ficou bom assim, cara. Ficou essa cor cinza, ficou meio, sei. Eu. Tentar com outra cor depois. Acho que é melhor aqui. Tô meio perdido, cara. Faz muito tempo que eu não faço desenho. Faz muito tempo que eu não desenho de modo geral, falar pra você, viu? Tô meio perdido no que eu faço aqui no desenho. Ainda mais pintura, assim, né? Preciso fazer isso mais, cara. Tô perdendo o jeito. Teste. Tô vendo se o meu áudio tá audível. O lado da luz mesmo? Eu acho que era de lá. Eu só aceitei a luz de qualquer lado, assim, sabe? Tá, eu gostei das orelhas agora. Vou dar uma refinada no negócio inteiro, depois eu venho com a sombra rosa. Acho que vai dar mais certo. Esse aqui de trás, bem escurinho, pra socar aquele contraste, né? Olha, mais duas pessoas vieram. Sejam bem-vindos. Cara, tô testando muito a minha
meu cérebro aqui com esse desenho, cara, que eu tô muito perdido. Eu preciso muito desenhar mais, com mais frequência. Fazer mais live de desenho, principalmente digital, né? Por causa do quadrinho que eu não tô fazendo tanto, mas eu preciso fazer mais. Certo, agora eu gostei desse pelinho, achei que ficou bacana. Um highlightzinho aqui. Mete ele o highlight. Agora gostei. Oi, Setzer, seja bem-vindo. Spring, cara, ele é difícil de desenhar, mano. Eu pensei que ele seria fácil, mas não. É meio difícil desenhar Pokémon, porque eles têm um design muito duro, não sei dizer. Aí, tipo, quando você tenta imaginar um pelo, uma coisa assim para eles, vai ficando meio estranho, sei lá. É, então, eles parecem feitos de plástico, de borracha, sei lá. Aí você vai tentar deixar uma coisa mais orgânica, fica esquisito. Porque é igual esse pelo aqui. Eu tento fazer pelo, mas não pode tirar o formato que é originalmente, que é esses três negócios. Aí fica um pelo duro, como se fosse, sei lá, um gel. Aí, eu não sei, meu. É estranho o jeito, tipo, de fazer. Também não desenho muito Pokémon pra poder falar. Que deve ter um jeito mais fácil de fazer isso. Aqui eu tô sentindo que não tá, tipo, com. Não tá mesmo. Com um valor muito baixo. Eu acho que eu já vou tacar o rosa aqui, foda-se. Vou tacar o rosa aqui. Pra dar uma contornada. Acho que eu coloquei muito rosa. Rosa mais cinzento. Nossa, muito forte. Pera. É, agora eu pego a cor meio termo ali. É, melhorou, melhorou. Agora eu vou tentar fazer uns pelinhos aqui pra ver se fica um pouquinho mais orgânico o negócio. Esse aqui não, aqui sim. Dá uma suavizada que tá muito, muito dura essa passada entre essas duas cores. Então uma degradezada aqui, acho que vai ficar melhor.
Como é embaixo do pescoço, se sombrear aqui, acho que. Tá bom. Eu vou aproveitar que eu já botei o rosa aqui, mas eu acho que vou pôr um pouquinho mais rosa. E aí, Delmo, tudo bom? Valeu, Sets. Seja bem-vindo à live. Ué, peraí, gente, tem alguém me ligando, se for meu médico. Alô? Bom dia. Eu mesmo. Meu Deus. A Claro me ligando, que ódio. Desligo na cara mesmo, foda-se. Na medida do possível. Ai, meu. É, né? Eu achei esse aqui o menos ruim que os antigos, viu? Que uns anteriores, mas ainda é meio esquisito. Saudades da Carnarne. É verdade, a Carnarne tinha pelo, tinha uma coisa mais orgânica ali. Ô, Damon, não lembro se eu te respondi. Se eu te respondi, mas eu tô bem. E você, como vai? Olha, eu acho que esse tom rosa deu um caimento legal aqui, hein? Porque ele tava muito claro ainda. Ele tava uma cor meio, sei lá, apagada. Ó, já perdi a cor de novo. Acho que era essa. Só um detalhezinho, mas. Ah, obrigado, Delmo. Eu espero que ele fique bom. Assim, no final, né? Eu não sei se eu tô gostando muito dele, não, cara. Mas eu tô tentando dar uma melhorada. E o povo fala que meus desenhos têm o olho estatelado e agora eu tô reparando isso. Eu não tinha reparado isso antes. Não consigo fazer outro tipo de olho. Esse é meu estilo, aquele. This is my art style. Tirar essa coisa aqui do queixinho dele. Acho que realmente esse tom aqui a mais, ele deu uma melhoradinha aqui. Aqui, um pouquinho em cada canto, né? Sages, muito obrigado por se subscrever. Subscrever, eu não sei como é que se fala isso. Seja bem-vindo, aliás. Gente, peraí, subscrever é. Ah! Nossa, eu tava confundindo com. Oi, tio! Nossa, eu nunca. Pera. Eu nunca tinha te visto aqui. Nossa, eu me sinto honrada. E bom dia! Aquele negócio de subscrever é um lance mais de. Nossa, cara, muito fricado. Não consigo expressar, socorro! Tô bobinho. Ai, eu finalmente posso ter inscritos. Obrigada, tio, por me seguir. Essa é a minha primeira live depois que eu virei afiliado. Obrigado por ser meu inscrito. Tô todo bobo agora. Meu primeiro inscrito.
aí, tudo bem? Sim, eu tô ótimo, e você? Tô finalmente bem, né? Não tenho estado muito bem esses dias, mas agora eu tô bem. Parabéns pelo filhote. Obrigado. Foi graças ao começo da live desse desenho, acho que foi meu gancho para virar afilhado. Então devo tudo a vocês, é claro. Gente, parece que ele tá de barba. Que loucura. Não parece mais verde. Já fugiu do verde há muito tempo. Ah, é, eu posso colocar emotes. Eu ainda não sei mexer nisso. Eu vou ter que esperar um pouco. Nossa, você tava queimado? Meu Deus, eu não sabia disso. E, mano, tem 8 pessoas vendo minha live, cara. Como eu posso ficar mais feliz do que isso? Nossa, gente, vocês são demais. Tipo assim, eu pensei, vou abrir a live de manhã. Quem que fica no PC de manhã? Vou chorar em live, ao vivaço, daqui a pouco, se isso continuar assim. Pretendo fazer muito mais lives a partir de agora, tá, gente? Nossa, mas do que você se queimou? Desculpa, desculpa. Eu sou ruim em falar nomes. Nossa. Gente, mas o que aconteceu com você? Talvez você tenha falado e o chat subiu muito rápido. Mas eu não vi, tipo. Nossa. Mas que bom que você tá bem, né? Um bracinho. Como faz para você fazer um desenho? Então, é, quando tiver com missões abertas. Ou, não sei se você está perguntando se, tipo, se eu fazer um desenho para você. Se for nesse caso, é quando eu tiver com missões abertas. Elas estão fechadas agora, por quê? Porque eu estou me dedicando muito a fazer o meu quadrinho. O quadrinho Hitsuki, que estou fazendo atualmente. A Praça de Tartaruga, mas. Ah, isso é verdade, isso é verdade, Seth, isso é verdade. Mas assim, é, eu não sei se ele quis dizer sobre eu fazer um desenho pra ele ou o que que foi. Mas se for pra sobre como desenhar, é bem o que o Seth falou, não tem segredo, você tem que começar e uma hora sai, sabe? Porque, como meu professor da faculdade disse, eu nunca vou esquecer dessa frase. Ah, sobre eu mesmo? É, tem que esperar eu abrir comício. Só que eu não tô. Eu tô com a comício fechada porque eu tô fazendo muito. Tô aplicando o meu tempo no meu quadrinho.
Então eu não vou abrir tão cedo, sabe? Foi mal por isso. Mas fica de olho assim na minha página do Telegram, do Face, principalmente do Telegram. É que quando eu tiver, eu abro por lá, sabe? Mas eu assim, falar pra você, não vai ser tão cedo. Porque eu quero muito terminar esse quadrinho, né? É um projeto que, sim, que não tava saindo do papel. Já faz muito tempo que eu queria. E aí eu falei, mano, eu vou ter que cortar algumas atividades que eu faço pra poder conseguir me dedicar a isso. E aí eu tive que cortar, fazer comissão. Aí eu tô fazendo só fursuit mesmo por hora. Assim, pra vender. Aí às vezes eu faço algum desenho digital, tipo esse de agora, pra eu não enferrujar completamente, né? Ah, o que que o meu professor falou? Meu professor da faculdade falou que dentro de vocês existem 500 desenhos ruins. Você tem que desenhar os 500 desenhos ruins, fazer eles saírem de você, pra enfim chegar ao seu desenho bom. Então, quando o processo de desenhar é bem isso. Você tem que começar, vai ficar uma porcaria no começo, mas você tem que fazer para esses 500 desenhos ruins saírem de dentro de você. Aí você vai começar a fazer os desenhos bons e vão ficar cada vez melhores. É basicamente prática. Desenhar é muito prática. Quanto mais você faz, melhor você fica. É isso. E às vezes se você pegar para estudar, melhora mais. Mas se, quanto mais você faz, mais você melhor você fica. Essa é a regra, assim. Cara, como é que eu vou sobre essa mão, mano? Pera. Assim. Esquisito, mas Ah, não sei. Pode ser que eles já estejam bons, na verdade, mas vão ficar melhores se você gastar mais 400. Aqui, vou dar uma. Não sei se tá muito escuro. Sombrear a cor clara é horrível. Uma cor próxima do branco é. Nossa, castigante. Completamente perdido com cores. Cores! Meu Deus, não sei falar! Socorro!
cores claras. Yay! Espero. Essa palpede que eu que inventei, né? Que eu nem sei se esse esprigatito tem. Muito obrigado por acreditarem em mim. Só tenho a agradecer. Meu Deus! Eu desliguei a tablet, calma aí. Ah. Que bom que não sumiu a tela pra vocês, né? Tipo, mas seria engraçado se tivesse sumido. Tipo, do nada, brau, sumiu tudo. Ok, agora sim, faço o brilhinho. Beans. Cut. Vou almoçar, beijo pra quem fica. Bom almoço pra você. Eu gostei da patinha, ficou boa. Agora só falta a cintura para baixo. Por enquanto. Caramba, qual que é a direção da sombra aqui, gente? Por favor. Aqui, né? Meu, essa perna de trás ela tem que ser um pouco mais escura, não tem jeito.
Porque senão não dá a profundidade da coisa, né? Esse boneco colorido aí. Esse engraçado. Tá, vou pegar essa cor mais escura aqui. Então, passar um tiquinho aqui. Não vou botar muito, não. Eu não tenho ideia do que eu estou fazendo. Vou colocar uma luzinha pelo menos desse lado assim. Talvez escuro demais. Acho que melhor que tá, não fica. Vou arrumar os dedos ali, que eu tô achando que ficou meio grosso esse traço aqui.
Talvez aqui muito escuro não, a gente não vai combinar. Aqui tem que ser um tom mais claro mesmo. Cara, não sei o que eu tô fazendo. Ai, Deus. Está muito deveras peculiar. Deixa eu pegar a iluminação aqui. É, melhorou agora. Melhorou? Não sei falar. Vamos de dedinhos. Não devia ter passado em cima. Só embaixo mesmo. Nossa, mas esse tá bem mais destacado que o outro, né? Foda. Calma. Então, deixa eu dar uma brausadinha aqui. Obrigado, fofinho. Fico feliz que você goste.
vou fazer isso nas patas da frente também. Deixa ele mais roundy. É, acho que deu uma melhorada. Apesar de que eu acho que essa cor ainda tá muito brilhante comparada dos outros pés. Gente, só falta o rabo. Assim, em teoria, né? Tudo é em teoria. Por exemplo, agora acabei de achar um erro aqui, ó. Esse escuro aqui não tá rosa, tá vermelho. Cara, que loucura foi essa? Pronto, melhorou. Agora eu só vou. Dando aqueles rabiscators aqui assim, ó. Tá. Não, já fui muito, muito de uma vez aqui. Assim melhor. Tô fazendo a direção do pelo meio bugada aqui. Aqui melhorou. Não sei. Tá esquisito. Esse arroz ainda tá muito, muito forte. Eita, teve gank, que é isso? Ah! Nossa! Obrigado, Rasdra! Gente, que loucura é essa?
É, eu não vi, você tá louco? Eu não ia passar esse batido, não. Gente, mas eu não vi o que aconteceu. 26 telespectadores. Sejam bem-vindos. Que é isso? É uma unha? Credo. De gato? Obrigado, tio Rani, por me seguir. Nossa, muito obrigado por essa raid. Gente, tava com 43, eu não vi. Gente, que loucura foi essa? Muito obrigado, galera. Vocês são assim demais, cara. Tava até desanimando da Twitch, mas depois dessa. Depois de hoje, né? Não só disso em específico. Então, para quem chegou agora, oi, gente, eu sou o Keto. Hoje eu tô desenhando esfregatista, não fala coisas óbvias. Eu não tô aqui na Twitch há muito tempo, mas espero que vocês gostem do meu trabalho. Eu geralmente desenho, às vezes eu faço live de jogo também. E é isso aí, galera. Eu também faço outras coisas tipo fursuit, desenho tradicional. Eu vou ver como eu vou fazer isso, tipo, trazer isso pra postar online. Não sei ainda como eu vou fazer isso, mas de algum jeito eu faço. E é isso aí. Eu tô achando que eu meio que terminei. Só que não. Eu terminei assim, as partes que eu tenho noção do que eu tô fazendo. Agora eu vou começar a jogar os efeitinhos por cima. Eu acho. Calma aí. Deixa eu botar um pouquinho de sombra aqui, que eu acho que precisa. Foco. Tô pensando o que eu vou fazer agora. Deixa eu virar o. Dá uma salvada, né? Muito importante. E agora. Quem sabe aqui. Vou abrir uma camada aqui. Dá uma reforçada nessa sombra embaixo dele. Beleza, isso ajudou. Agora, vou pegar aqui. Vou dar umas editadinhas aqui. Eu acho que vou dar uma mexidinha no contraste. Só. Leve de cor, né? Não, não é, não é esse. Curves. Não é esse também. Qual que era o nome? Rui Saturation, é isso. Acho que deixa eu deixar um pouquinho mais saturado para lembrar que ele é verde, né? Nossa, mas agora tá saturado demais. Lightness. Acho que esse aqui pode ficar zero mesmo. Eu vou deixar ele um pouquinho mais verde. Saturação um pouquinho mais alta. Tá filé, tá filé. Filé. Agora,
Vem a magia da coisa. Eu faço assim. É um negócio que eu faço para ajudar a dar efeito de profundidade. Tá, aqui. Aqui eu vou tacar no vermelho lá em cima. Aqui eu vou tacar no azul lá em cima também. Aí eu quero faço assim. É. Agora eu vou multiply. Overlay. Deixa eu ver qual que fica melhor. Overlay. Nossa, que bonito. Já vou opacidade bem. Assim, assim. Olha a diferença. Ele dá um tchan no negócio, sabe? Mesmo assim, eu ainda vou jogar outro efeito. Eu acho que vou pegar aqui. Bem alto. E esse aqui, como é rosa fundo, eu vou tacar o rosa lá embaixo. Esqueci completamente de. Não, pode ser mais saturado. Vamos saturar o negócio. Então vamos. Ou não. Tá, vamos testar primeiro. Multiply, overlay. Overlay, acho que eu gosto mais, hein? Deixa eu ver. Mas talvez tenha ficado meio forte. Agora, só mais um. Mas dessa vez eu vou fazer. Pera aí. Agora, esse aqui eu vou deixar no multiply. Mas eu achei que a cor ficou meio fraca. Eu quero saturação. Não ficou bom. É que o multiply meio que dá uma apagada na cor, né? Vamos lá. Aumenta isso aí. Um pouquinho do amarelo, né? Que era a luz ali inicialmente, mas bem pouco. Só em lugares estratégicos. Aqui o rosto dele acho que já tá bem brilhante. Ou não? É, acho que tá. O rosto dele tá brilhante. Lighting? Não. Soft light? Isso. Mas não tão forte. Eu acho que. Vamos ver outro. De light. Tá difícil. É, saturação. Saturação eu gosto. Vamos ver com a cor. Nossa. Bom que parece dar um destaque pra mãozinha dele ali, né? Meu, eu acho que é isso, cara. Aqui é o coisa. Eu vi que eu não coloquei minha assinatura, né? Tem todas as assinaturas de todos os anos, né? Incrível. Esse aqui eu vou deletar. Que nós bota aqui assim.
minha opacidade, porque não precisa também, né? Mostrar aqui. Na verdade, eu acho que eu vou bloquear a camada e vou jogar o amarelo mesmo. Agora sim, que minha opacidade. Não. Não, ficou bom não. Branco. Gente, é isso. Eu terminei o desenho. Não, pera. Tô em dúvida se eu coloco branco ou preto. O que que é isso? Não, tá bom preto, vai. Mentira, eu quero branco. Cara, é chato pra caralho. Tá, agora eu vou deixar. Agora eu não. Fiquei quieto. Tá. Gente, é isso. Eu terminei o desenho bem na hora que eu precisava sair, porque eu tenho consulta do médico agora. Então, pessoal, hoje assim foi muito produtivo. Eu acho que talvez, provavelmente, não sei, mas eu vou voltar hoje ainda. Eu tenho só, mano, 1 hora da tarde é minha consulta, né? Então eu tenho que. Calma aí, que eu tô pondo a luva de novo, porque eu reparei um pequeno detalhezinho que tá me incomodando. É sempre assim, né? Sempre assim, incrível. Aqui, ó. Tá vendo? Lá. Nossa. É que tava muito, muito forte, sabe? Agora sim. Então, gente, muito obrigado, Silverhand. Muito obrigado por terem vindo. Nossa, adorei a presença de vocês aqui hoje. Hoje foi, assim, produtivaço. Eu não tava gostando do desenho no começo, mas agora até que eu tô gostando dele. Vou salvar uma versão PNG aqui. Top. Não se esqueçam que esse desenho em breve estará à venda como print, como adesivo, como um monte de coisa lá na minha loja da Shopee ou qualquer evento que eu for, é só falar. E obrigado, pessoal, por virem. Eu estou indo para poder ir lá no meu médico e talvez eu volte mais tarde. Muito obrigado por vir, eu adoro vocês. Obrigado pelo apoio e pelas inscrições de hoje. Obrigado, até mais, tchau, tchau.